Ademir Pogeri, Gabriel da Silva, Alisson Henrique, Guilherme Augusto, João Vitor, Alexandre Carlos, Lucas Lopes Rocha e Sávio Medeiros do Cotô 7. Na área 7, retirar a súmula. Oi, prepara na área 6. Área 6, comitê infantil juvenil masculino, branco e amarela, mais de 1,59. Thiago Henrique, Gabriel Choma, Matheus Vitor, Fernando Macoto, Thiago Santos, Felipe Carlão, Luan Barbosa, Cleuber Alcântara, João Vitor Souza, Pedro Henrique, Salatiel Alencar, Jefferson Nascimento, Lulacilão Assis, Junaique da Silva, Isaac Abílio, Diogo Medeiros, Breno Marcelino, Fabrício Leandro, Eduardo Luiz Torres, Juane Neves Rocha, João Vitor Valdemar e Nicolas Macedo no Cotô 6. Repetindo no Cotô 6, comitê infantil juvenil, masculino, branco e amarela, mais de 1,59. Jefferson Nascimento, Iracilena Assis, Junaique da Silva, Isaac Abílio, Diogo Medeiros, Breno Marcelino, Fabrício Leandro.